Aí é, tinha um figure então de Kamen Rider Zio, o último Kamen Rider da era Heisei no Japão. Deixa eu tentar focar ele aqui, tá com foco meio ruim. Então esse é o Kamen Rider Zio, o último Kamen Rider da era Heisei. Action figure que veio pra mim, né, com produto original da Bandai, direto do Japão. Perfeita, action figure perfeita mesmo, Kamen Rider Zio. Primeiro produto oficial diretamente do Japão em minhas mãos, hein? Por isso que eu nem vou tirar do plástico. Então tá aí. O Kamen Rider Zio aí. O símbolo da Toei. Isso aí.